Fala galera, Vitória Gameplay já trazendo mais um vídeo aqui pra vocês de Hill Climb Racing 2. E pessoal, no vídeo de hoje eu vou estar mostrando aqui pra vocês a nova batalha de clãs que está rolando aqui. Começou sexta-feira no caso, e como eu falei pra vocês, né, a gente esperou, né, o clã do Vitória Gameplay, Vitório GP e Plonté, esperou para a nova batalha. Logo de começo do vídeo, não se esqueça de deixar seu like aqui no começo. Se inscreva no canal também, que é muito importante, e compartilhe esse vídeo. Ah, e ativa o sininho para você receber as notificações de todos os vídeos. Ativa o sininho aí, ativa aí para você receber os vídeos, senão o YouTube não vai entregar e às vezes nem entrega mesmo, ok? Vamos lá mostrar aqui para vocês a nova batalha de clãs, que é essa aqui, ó. 19, é... House to Jump, né? Vice to Jump, né? Vamos lá. Vamos aqui. Bom, praticamente, basicamente isso é pra gente utilizar, pode utilizar todos esses veículos aqui, como vocês estão vendo, né? E são 5 saltos longos com durações de 2 minutos. Olha só, duração de 2 minutos não, durações de 2 dias no caso. Limite de tempo, 2 dias no caso, 2 dias para começar a próxima batalha de clãs, que vai ser a mesma batalha, só que toda sexta-feira muda a batalha de clãs, ok? Vamos lá, a gente tá ganhando aqui. Eu já fiz uma pontuação mais ou menos. Eu poderia pelo menos chegar em 26, 27 mais ou menos. Vamos ver se eu consigo aqui bater um novo recorde. Já comenta aqui embaixo qual foi o seu recorde, em qual clã você tá. E comenta se você tá no meu clã aqui do Vitório Gameplay, né? Comenta aqui embaixo, vai ser muito bacana. Bom, aqui, olha só que tanto veículo pode se utilizar aqui, né? Bom, o desafio dos inscritos basicamente vai ser com todos esses veículos, né? Eu vou colocar, não sei como, mas eu vou colocar. Aí vocês vão lá, colocar os desafios, né? Vamos aqui. Primeiro eu vou testar, né? Temos duas fichas, né? Eu vou fazer o seguinte. Primeiro vamos com o Super Diesel. Temos também o Super Jeep, né? Temos o Super Jeep, temos a Vespa também. Temos o ônibus, que também é um ótimo veículo para se utilizar. Deixa eu ver aqui, tirar o tubo sobrecarregado e botar esse boost de aterrissagem. E tem que melhorar um pouquinho, né? Pelo menos a nível 4. Beleza. Ok. Volta aqui. Temos também a Moonlander. E daqui só a Moonlander. O resto é... Temos 4. Oxi, cadê o Super Jeep? Caramba, o Super Jeep sumiu? Super Diesel, quer dizer. Caraca, moleque, eu tô cego então. Ah, o Super Jeep não tá aqui. Que estranho. Oxi. Ah, então o Super Diesel você não tem aqui. Ah, eu achei estranho porque tem gente que usou o Super Diesel aqui, né? No primeiro. Ah, mas de boa, vou utilizar o Super Diesel aqui. Qualquer coisa eu mudo pro ônibus depois, né? Bom, aqui eu vou, tenho que começar com o Super Diesel. Não, você começa com o Super Diesel, mas não tem o Super Diesel. Tem 3, temos 4, 5, 6, 7, 8... 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Temos 16 aqui. Caramba, é muito veículo. É, 16. Moleque, eu vou... Pronto, vamos startar aqui. Vamos lá, vamos ver se eu consigo, né? Pelo menos uma pontuação bacana. Já comenta aqui embaixo qual foi sua pontuação. Ah, não. Já fiz besteira... Nossa, 100, pronto, tá de boa, já consigo um pouquinho mais. Eu travei ali, não foi muito legal. Aqui eu vou de ônibus, vamos nessa. Então aqui vai ser interessante eu fazer isso aqui, ó. Talvez aqui seja legal eu ir de... Beleza, o ônibus 120, 140, 150, beleza, 169 metros. Beleza, já me aumentei demais. Bom, aqui temos a Chopper também, né? Cadê a Chopper? Estranho. A Chopper não tá aqui. Pensava que a Chopper ia tá. Bom, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Temos a Vespa. Ó, temos a Vespa. O...
Deixa o Monster Truck. Ah, tem um Monster Truck, cara. O Monster Truck eu acho que seria interessante. Bom, eu vou de Vespa. Não é um veículo muito recomendado, né? Mas vamos de Vespa aqui. Ah, não. Eu não acredito nisso. Beleza. Me deu um pouquinho mal, mas foi de boas. Aqui tem que ir com um Mulender, né? Nas minas. Deixa eu. É, tem que ir com a Mulender. Só que tem que ser perfeito. Sério. Tem que fazer o negócio perfeito. Ah, não. Eu tinha que fazer perfeito, mas não me dei. Não fui bem. Bom, aqui eu vou de super. Eu vou de super Jeep aqui, só pra testar. Deixa eu tirar aqui o. Peça isso aqui. Vamos colocar o boost de aterrissagem. Vamos lá. Vamos ver se o super Jeep se dá bem aqui. Beleza. Opa, beleza. Ah, eu me dei bem um pouquinho, mas não foi o suficiente. Vamos tentar mais uma vez aqui. Vamos ver se eu combino. Bom, eu vou gastar minha ficha só pra gente ver se eu consigo botar um novo recorde aqui, né? Não, eu tô de boas aqui. Tô me dando bem aqui com o Super Diesel, o Super Diesel, ó, 125, tá de boas. Agora o ônibus eu tenho que me dar bem melhor aqui, senão eu não vou conseguir. Cento e cinquenta, 160, ok. Agora aqui eu vou de super diesel. Não, vamos de super Jeep só para dar uma mudada. Vamos ver se vai funcionar. Eu não sei, né? Eu acho que era interessante eu usar o Monster Truck. Mas se pega, se eu fizer 100, tá valendo. Beleza, 100 já tá valendo demais, pessoal. Agora aqui eu preciso acertar. Preciso acertar mesmo. Vamos lá. Ah, não. Ah, quase. Eu era pra ter. Caramba, isso aqui é muito complicado. Muito complexo. Ok, tranquilo. Aqui eu vou de. Ih, rapaz, aqui. Eu não seria. Eu vou de. Eu, assim, minha Vespa tá bem melhor do que os outros. Tipo assim, tá bem melhor que o carro de rally. Seria interessante usar o carro de rally. Só que a Vespa tá bem melhor no coisinha, né? Vamos lá. Vou me arriscar. Olha aí. Olha aí, beleza pessoal, consegui o meu novo recorde aqui com vocês na primeira, assim, gravando aqui com vocês, consegui mais 5, muito top mesmo. Olha só, top 3 aqui no clã, muito top mesmo. Já vai deixando seu like aqui se você gostou. Eu tive que gastar ficha, mas aí consegui minha melhor pontuação, né? Talvez eu consiga, acho que dá para conseguir uns 30. Se eu tivesse me dado bem melhor no ônibus, não, no Super Diesel e no Mulender. É, talvez seria melhor aí. Me dá bem. Bom, no dia que vocês estão. No dia que eu tô gravando esse vídeo, não está acontecendo. Não vai rolar a Batalha de Clãs ainda. Porque no dia que eu vou postar esse vídeo vai ser no domingo. Então eu quero agradecer a todos que estão contribuindo aqui com o clã, com o pessoal do clã também. Muito obrigado a todos vocês. E amanhã vai ter vídeo eu abrindo o baú da equipe e falando aqui, mostrando o pessoal do clã também, ok? Bom. Pessoal, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like. Se inscreve aqui no canal que tem vídeo novo todo dia. Então é isso. Valeu, falou e até o próximo vídeo.